pela Avenida Paulista sem ouvir esses barulhos desagradáveis é impossível. Incomoda, realmente, barulho sempre incomoda. Sabia que vindo aqui a gente está sendo prejudicado com esse barulho? Sim, principalmente quem trabalha aqui. Acostumei com o barulho já. Acostumou já? Já. Você sabia que pode estar prejudicando a sua audição? Prejudica, mas a gente de vez em quando a gente usa o fone no ouvido, né, para não escutar o barulho. O Serviço Social da Indústria de São Paulo, o SESI, iniciou uma campanha para conscientizar a população sobre os riscos desses ruídos e quer saber a que volume eles chegam. Em verde ali, quando a gente vê LAEQ, é o nível de ruído exatamente neste exato momento. E agora a gente tem um ônibus passando, a gente vê que chega num pico de até 80 decibéis. Especialistas em engenharia acústica criaram um mapa que mostra toda a exposição de ruídos produzidos na Avenida Paulista. Os pontos vermelhos são onde tem o maior nível, o maior índice de ruído, causado por passagens de ônibus, de carro, motos. Então a gente vai ver agora, a gente vai entrar na Avenida Paulista, vai navegar por ela, e é onde vê que os edifícios também chegam a um nível de ruído bem alto. Esse é uma simulação de apenas um veículo passando, talvez um ônibus, onde a gente vê toda a propagação do ruído em volta dos prédios. A Organização Mundial da Saúde ela recomenda um nível máximo de 55 decibéis para o conforto acústico. Então aqui o certo seria 55. A gente vê aqui que estamos numa faixa de 70 a 80 decibéis, o que é muito além de 55 e muito prejudicial. Para chamar a atenção de um público que vive nesse corre-corre e às vezes não tem ideia dos prejuízos que podem ser provocados pelo barulho intenso do trânsito, nada melhor do que uma mega orelha. E parece que a estratégia deu certo. Quem se interessou recebeu orientações. A gente está aqui diante de uma orelha imensa, tem várias partes aqui do ouvido, mas onde é que esse ruído ele se torna um prejuízo dentro da audição? O ruído pode provocar 3 efeitos diferentes na audição das pessoas. O primeiro seria um efeito que a gente chama de alteração temporária da audição. Então não é afetando essa parte de entrada. Então o som vai entrar, vai passar pela orelha externa. Vai mais para lá, né? Vamos ver onde é que vai parar esse som, então. Ele vai entrar, vai passar por essa orelha externa, vai passar por essa orelha média e ele pode sobrecarregar, trazer uma carga de energia muito grande na parte da orelha interna, especificamente nessa região que é um caracol, que parece um caracol, que nós chamamos de cóclea. Essa sobrecarga é uma sobrecarga temporária, é uma quantidade de energia muito grande que essa região da cóclea não está acostumada a receber. Segundo o presidente da Associação Brasileira para a Qualidade Acústica, o ruído urbano é um problema de saúde pública e o tráfego em vias movimentadas como essa é uma das principais preocupações. Algo difícil de ser controlado, já que não existe legislação para isso. Isso deve ser cada vez mais propagado e disseminado entre a população e principalmente perante o poder público, porque parece que existe total falta de conhecimento sobre o assunto e esse tipo de problema, se não for bem administrado e cuidado, ele tende a se agravar cada vez mais sem controle. Ele precisa sim ser controlado. Quando o ruído é intenso e de forma contínua, em média 85 decibéis por mais de 8 horas diárias, ocorrem alterações que podem provocar a perda da audição. Nesse caso, as maiores vítimas são os operários da indústria transformadora e da construção civil. Ao longo dessas exposições continuadas, essas células tendem a morrer. Isso faz com que você tenha uma perda auditiva, que ela é, obviamente, quase sempre bilateral e ela é progressiva. Enquanto você tem a exposição, ela vai progredindo. Por isso, é importante ficar atento a alguns sintomas. A dificuldade de conversar com uma pessoa numa situação de silêncio de fundo, a presença de um zumbido, de um barulho constante no ouvido que não passa. Então, toda e qualquer sensação que você tenha que seja diferente em termos de escuta, é importante, né, um alerta fundamental para você procurar um médico otorrinolaringologista ou um fonoaudiólogo.